Autoridade do município de Ili se coordena com o BTLEP para resolver o problema de MOS e o mercado Taibesi. Diretor Serviço Municipal Mercado no Turismo, Arthur Henrique, atu lehirak ne relaciona ho preocupação nebe hatou si se fizes estão mercado Taibesi, quando uma negociante sira nebe tem que so saber ba ingira e necessidade. O PFB, o si saneamento, ba ho apoio be ne ba, apenas ba ne atu dada ba fatin be ne arisati ne. Arisati ne makladun facilita ba amidada be buat nasira, mangira e bulu parlong. Dada parlona tama fa asfate ne makla rato. Que ti administração tem ia. Gestor mercado ne serviço e controle direta ia ba ia be mercado lá. Ni tem informe de seu departamento, a tome ha. Ira ne be ame tu vestina ui. Por sami tu vai ne ame se hal manutenção. Da manutenção monta bom pai de duni conselho durante fulan tulan ne buza be duni. Manutenção tu monta bom pai ne be por ne serviço. Empresa de Timor-Leste fornece com o circo o apoio. É quase sem nulo assim, parte fato em tudo. Cada resgate e a sua parte leva em sem nulo. Sua parte leva em sem nulo. Mas sobre, né? Está em vez de. Baguia, você, né? Ovenia, né? Lima. Baguia, vendedores, produto, né? Sem nulo. Tira Henrique, antes, né? E a coordenação com o BTLP, o di halo kanalisasi BEMOS ba mercado mai be iha realidade iha mercado Taibesi lai habe sine durante fula hirin larang ame halao agosto fula agosto setembro tamai tubo ne agosto setembro be ame coordena ho be Timor Leste empresa be Timor Leste ba halo ba manutenção na bomba be ide na ba mota bomba ne fora fornece be basira sinti se sente que ataca, contente junto. Mas apenas vou tirar uma. É triste, mas próprio do nível de dura ser na mão. Lá é consciência. O ensaio está o controle de dia, a tu controle a manutenção do bem. Se usa bem, lá do tuir estándar. Usa bem, balo para fazer sentina, balo para fazer roupa, balo haris e balo de reia também. Usa apenas balo. Vai voltar a cantar usa só para soy poder soy be Argentina magneona passe a Argentina va a limpeza magne la bela haris la bela curva faz para modo ah ida nema que está um bom dia esse a mim quando a rua fulan julho agosto setembro tamo lá na pe ia tamba ame prepara na be canalização be bom dada be mais parte ser nem hoje por sete de hoje até agora full outubro lá na meia full outubro be novembro né mas ser la mesa be lá está motivo ser be lá está tamba lá já poupança lá já controle lá cuidar be boat ne be e era bane Tur observação jornalista Gemini facilidade pública e mercado Taibesi lá já vemos no fato ensinamento sira na Conho Foer Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.